Shazam! E aí, Drops aqui, galera, trazendo mais um vídeo pra vocês, e dessa vez mais um vídeo de Minecraft Hardcore, né? Estamos aqui de volta com essa série, galera. E seguinte, eu vou dar uma explicação aqui, mas antes de qualquer coisa, dá um oiê aí, Speed! Oiê! Opa! Galera, é o seguinte, essa Hardcore é de dupla, beleza? Então, a dupla saiu, eu e Speed. E Speed, sem enrolação, velho. Já, bora indo, já bora que bora. Tirei duas prints aqui, deixa eu só pegar meu baú. E bora. Galera, é o seguinte, o Hardcore de dupla, é o canal dos participantes, vai estar aí na descrição, beleza? Caso vocês queiram ver a visão deles e etc. E tem, se eu não me engano, tem 4 duplas com a gente. Então tem 8 pessoas jogando aí no server. Então vai ser um hardcore bem da hora. Tem bastante pessoa pra você tá podendo matar e etc. E ganhar, né, velho? Porque o negócio é ganhar. Se não ganhar, não vale. É não, Speed? É, e lembrando, mano, tá bem hardcore mesmo. Morreu pra qualquer coisa, vazou. Já tá fora da série. Sim, velho. Não tem isso de, ah, vai morrer pra Lucky Block, morrer pra mob, etc. Morreu, tá fora. Não, sem choro. Então, vamos começar, Speed, pegando madeira aqui já e já vem pra gente pegar, fazer uma picareta e já descer, né, pra poder pegar os irons mais rápido. Uhum. Ó, nós precisamos achar uma caverna, velho. Eu acho que tem uma caverna mais pra frente, velho, não tenho certeza. Pera aí. Quer ver? Bora só pegar aqui, mano, já só tá. Só deixa eu pegar a terra, velho. Aqui, ah, pedra. Pedra, beleza, peguei 6 já pra fazer 2 picaretas. Enquanto isso, cadê tu? Tô aqui, desse no buraco. Ah, tô vendo seu nick ali. Deixa eu fazer já 2 sticks aqui rapidão. Opa, madeira bruta aqui, beleza. Mano, tem que ficar esperto. Na verdade, pega mais, porque como já tá de noite, é bom fazer uma espada já. Beleza. Eu vou só ficar dando cover aqui, caso precise. Não, já não tem mais ninguém no spawn, tá de boa. Tá subindo, né? Beleza. Toma aqui uns sticks, deixa eu fazer caso aqui. Você precise. Opa, maçã. Nossa, boa, velho. Já pegou uma maçã já? Aqui, ó. Caraca. Já, moleque. Beleza. Ó, oh, nós vamos ter que tentar abrir as Lucky Blocks no segundo episódio, mano. Tentar se equipar Sim, no primeiro. Sim, vamos o seguinte. Aqui, ó. É, vamos... Eu tenho uma tática pra poder abrir as Lucky Blocks, que é, tipo, basicamente é balde, tá ligado? Uhum. Caso venha trap, igual, caso venha trap, a única trap que é meio difícil de escapar é da explosão instantânea, mas com redstone eu acho que dá, não dá? Dá, dá. Então, a gente precisa de redstone e ferro, o principal pra poder abrir Lucky Block, porque a gente faz balde, um balde com água, caso a gente seja jogado pra cima ou cair aquela trap... Cai um buraco de lava com teia, vai dar tempo. E o balde vazio, caso venha aquela trap de obsidian. Então a gente consegue tirar a água e quebrar mesmo que seja devagar a obsidian. Então é bem safe. Opa, beleza. Cadê? Tô matando um zumbi aqui, cadê você? Ah, beleza. Eu tô aqui em cima de uma árvore, tô te vendo. Onde? Atrás. Ah, tá. Bora aí. Atrás. Pra onde? Bora aí. Pra que lado? Opa. Aqui, ó, caverna. Cadê você? Você desceu? Ah, tá. Te vi, te vi. Aqui, ó, aqui. Aí, beleza, nice. Ela desce. Bora ver se é profunda, né? Ah, não. Não é troca. Se criou, coloquei Lucky Block. Já abre! Nossa, ouro! Sério? Aham. Uhum. Viu 10 ouro. Nossa, boa, boa. Nossa, sem querer eu coloquei. Nossa, velho. Podia ter dado muita zica. Né? Mano. Mas enfim. Mas precisa achar desce. Muito Bora rápido, caçar velho. Caçar uma caverna aqui, aqui, ó. Aqui, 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 aqui. Aqui, ó. Achou? Achei aqui, ó. Um creeper! Nossa, quase que eu morro. Aonde? Ah, tem por aí. Tá ali na frente. Ah, boa. Bora descer. Bora descer. Assim. Ah, mas ela sobe. Bora ver se desce. Ah, só sobe. Sério? Ah, mas esse aqui tem mais. Vem. Tem? Beleza, tô indo. Tem. Vê se aqui desce. Nossa, velho, não que... desce também. Não? Que zica. Caraca, mano. Que azar, velho. Tá muito difícil, velho. Se a gente não achar uma caverna, uma ravina, nada, reto. A gente vai ter que cavar. É. Opa, pera aí. Parece que aqui tem alguma coisa. É, esse bioma... Opa, achou. pera. Spawn. Tem um spawn ali. Um spawn Opa. De alguma coisa. Pera aí, tô indo. Aqui, ó. Aqui atrás. Aí. Aqui, né? Ó, ali, ó. É mesmo, aqui. É jungle. É jungle, não é dungeon. Pera aí. Pera. Cuidado, senão spawna o mob aí, a gente tá lascado. Pega tudo no baú e corre. Pera aí. Quebrei o spawn. Quebrou? Boa. Beleza. Ó, tem redstone já, ó. Ô, já tem 2 baldes, beleza. Um beleza. Caminhão. Meio caminho andado já. Deixa eu pegar os 2 baldes. Bora descendo. Nossa, beleza. Aqui, ó. Pera aí, bora pegar carvão. Só pegar água aqui, deixa eu pegar água aqui já. É, pega carvão aí que eu já vou pegar 2 baldes de água aqui. Um pra mim e um pra você, caso precise. Beleza. Eu vou pegar só um. Pra, se precisar de um balde vazio, ter. Você tem então, bastante velho, madeira? Já... Esse madeira, eu tenho 9 madeira. Ai, creeper, sai. Sai, relaxa. Boa, calma. Vai, tenta matar. Calma. Matei, boa.
Beleza, caraca, mano. Save, moleque. Tem que ficar esperto, velho, porque morreu, tá fora, no, sem choro. Né? Ô, aqui já tem mais pra esse lado, ó. Deixa eu pegar uns carvões aqui. Cadê? Mas pro sem ser descendo a gruta, o buracão, pro outro lado. Lado contrário da dungeon. Carvão, aqui eu já vou pegar. Eu vou fazer umas tochas que eu esqueci de aumentar o gama, então. É, eu também, mano. É tenso. Aí opa, já... tem um creeper ali, calma. Eu peguei tudo. Sai, creeper. Sai, creeper. Beleza. Sai, creeper. Aí tá. Matei. Deixa eu andar. Fiz 48 tochas. Pronto, você tá. 48? Uhum. Eu fui pro lado contrário. Beleza, da dungeon. Tô descendo pro lado. Deixa eu ver. Aí, você tá vindo. Aí, já tem iron aqui, ó. Nossa, velho. Tomara que já dê pra gente ficar full iron já. Olha, no primeiro episódio. Olha, um zumbizinho, caraca, mano. Zumbizinho. Cadê? Dá muito dano. Mata. Nossa, que susto. Caraca. Mano, tem um puta buraco aqui, ó. Se a gente... Ah, não, não. Disfarça. Ó, fica esperto. Ó, eu tô descendo mais um vai pouco pra esse lado. Fundo. É, vai pra esse lado aí que eu vou pra cá. É. Foi. Achei iron. Vai pegando qualquer iron que você vê pela sim, frente. Sim. Aqui tem mais iron. A primeira coisa que nós temos que fazer é um peitoral, velho. Sim, sim. O mais importante é o que mais dá proteção. É. Tá, tem que ficar esperto, velho, pra não vir nenhum mob, porque... Não, principalmente creeper, zumbi até que dá, porque você consegue reagir. Mas creeper, meu Deus do céu. Creeper não dá, mano. O pior mob que pode ser, beleza. Mas enfim. Ó, eu achei 11 irons. 11, beleza. Ah, aqui é a continuação, velho, eu comecei a pegar carro. Uhum. Tô vendo seu nick ou não? Eu acho que, mano, tem mais dois participantes aqui. Boa. Então vem pra cá, acho que tem mais dois participantes, mas só que tá longe ainda. Deixa eu ver se pra cá tem iron. Aqui tem mais iron. Nossa, velho, tem bastante iron aqui. Acho que já vai dar pra ficar full iron. Beleza. Vamos lá. Tem dois participantes ali. Eu acho que é o Godin. Ah, não. É o Kunori e o Gabriel. Eles estão numa caverna ali embaixo. Beleza, ó. Vem pra onde eu tô. Pra ficar mais, mais fácil. Beleza, deixa eu só pegar mais iron aqui. Que aqui tem bastante. Tô com 16 iron já. 16? Eu tô com 20. Nossa, eu vou pegar uns 20 também agora. Pegue, que aqui tem bastante ainda. Ah, não. Caraca, que susto. Nossa, velho, não morre não, espírito. Pelo amor de Deus, aí. Nossa, morrer no primeiro episódio, nossa, ver. Mano. E o medo de morrer, velho. Né? Ó, já achei ferro pra um full iron. Já, eu acho que eu também já tenho o suficiente. É, 24. Não, eu tenho e dá mais que suficiente. Volta pra aquele lugar lá onde nós estávamos antes. Tá, pera aí, aqui. Opa. Escutei creeper. Escutou? Acho que sim, mas tá de boa. Tá, deixa eu só pegar mais esse aqui, beleza, aqui, uhum. Tem mais um aqui. Só pra não deixar nada pra ninguém, velho, porque... É. Aqui é hardcore, cada um por si, e a dupla por si também. É. Beleza, ó, eu tô deixa vendo eu seu voltar. Nick. Tá, deixa eu voltar então. Tá bom, eu vou seguir as tochas aqui. Tô fazendo fornalha já. Você tem carvão? Tenho 5, mas acho que beleza. Dá, é pouca coisa. Ali, eu te achei. Beleza. Vai colocando aí, deixa eu... Aqui, ó, dropei o iron atrás aí e pega aí, que eu vou pegar mais carvão. Beleza, cadê o iron? Cadê o... Ah, já peguei, já peguei. 62 iron já. Ô, caraca. Louco, já dá pra fazer um iron tranquilo. Tranquilaço. Né? Beleza. Deixa eu pegar mais um pouco de carvão. Aí, peguei tudo. Uhum. Todo abastecido, 8 aqui. Você pegou bastante madeira? Eu tô com 9 brutas aqui, eu acho que é o suficiente. É, eu acho que aqui, ó, já dá. Dropei as madeiras que eu tenho ali atrás. Uhum. Fazer mais uma, tá. Mais duas fornalhas só pra agilizar o processo. Deixa eu pegar aqui uns Bragging Jerks aqui também. Beleza. Uma mina! Uma mina? Caraca, nem vi, mano. Caraca. Sério? Uh-huh. Nossa. Mano, tô boa, complicado. Eu tô escutando zumbi e tem um spawn de aí, Cave Spider. Aí, peguei um balde ali. De água já. Já, boa. Tem um spawn de Cave Spider ali e eu tô escutando zumbi. Tá, beleza. Deixa eu tentar quebrar esse spawner. Quebra, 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 quebra. Boa. Quebrou? Tem um zumbizão aqui. Quebrei. Beleza, aqui tem mais iron. Bora pegar bastante iron, mano, porque aí vai ser bom. Sim, sim. Tá, cadê? Você desceu aí, né? Beleza. Enquanto você tá aí, eu vou em busca de redstone, rapidão. Uhum. Tenta não separar muito, mano, porque senão... Sim, sim. Depois pra achar... É foda. Não é. Tá, curo. Ai, quanta aranha. Toma cuidado. Relaxa. Nossa, nem leva dano, né? Né? Agora tá fuar, tá frenético agora. Achei um baú. Achou? Tomara que tenha diamante. Diamante? Protection 3. É, livro? Sim. Nossa, GG, é só pegar bastante iron ou então vir naquelas tipo trap de Lucky Block, tá ligado?
Sim. Nossa, tem um creeper aqui. Meu Deus do céu. Calma, eu sei onde. Eu sei voltar, relaxa. Nossa, tem um. A mina aqui tem um monte de coisa. Nossa, cadê você? Calma, achei um esqueleto aqui, hein? Eu sei mesmo. Ah, não, é outro. Tô vendo você. Matei o esqueleto. Eu tô aqui, ó. E o medo de olhar pros lados quando você vem naquela cruzadinha de mina? Né? Vou tampar aqui. Nossa, uma areia aqui. Moleque. Tá, Speed, acho que. Cadê você? Achei um lugar bem aberto aqui. Achou? Aham, aqui, vem cá. Tá. Boa. Tá. Deixa eu andar pra cá pra gente não ficar tão. Aqui não tem nada. Tem não? Beleza. Aqui tem alguma eu coisa? Eu tampei aí. Ah, tá. Beleza. Pra deixar um pouco inexplorado aí. Aí se a gente terminar de pegar as coisas daí, a gente sai pegando os outros. Ó, tem um lugar que desce aqui. Tem um esqueleto Miranda. Aqui, ó, que desce. Mano. Redstone é tão fácil, velho, de achar em mina. Né? Não, onde você tá? Agora tá mó trabalhoso. Eu desci um pouco. Aham, beleza. Eu tô afastando só um pouquinho, só pra me pegar os negócios. Mas beleza. Então, galera, é o seguinte. O episódio vai ficando por aqui. Acho que já... Pelo primeiro episódio, a gente já pegou o suficiente. Já tamo full iron com todos os itens de área e dois baldes pra abrir Lucky Block. Então, acho que já tá de boa, né, pra gente poder... É, agora no próximo episódio só abrir a Lucky Block e ter sorte. Ter sorte, velho, muita sorte. Então, peço que vocês passem no canal dos participantes, beleza? Que tá aí na descrição. E se vocês querem mais séries de hardcore com a galera aí, né? Tem um monte de pessoas no server, vários youtubers. E se você quer mais séries de hardcore ou outras séries em multiplayer, etc. É só estar deixando o like aí e o comentário, beleza? Pra gente tá sabendo. Então, espero que tenham gostado. Se você pode falar, Speed. Mano, pra deixar o like e passar nos canais que vão estar na descrição, mano. São os canais dos participantes. A gente espera lá, assiste a visão deles lá, que vai estar bem show também, galera. Então, é isso. Valeu, falou e fui! Fui!